eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste domingão, 16 de janeiro de 2022. Eu disse 16 de janeiro, galera, tá passando muito rápido. Bom, galera, vamos para mais um vídeo Brand News. Exatamente, galera, está de volta depois de mais de um ano que não funcionava, está de volta esse método que a gente utiliza para estar duplicando qualquer veículo aqui no bunker. Exatamente, tá? Insano, muito top, está de volta. Mas antes, deixe o seu like, tá, galera? Se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, este método foi trazido, o fundador original desse glitch é o saudoso Obzi Giraffe. Por que saudoso? Porque o Obzi Giraffe parou de fazer glitches, né, galera? Por, enfim, restrições aí do YouTube, tá? Mas um grande gliteiro que tivemos aí na história do GTA. E agora foi trazido aí pelo nosso amigo aí, o francês, o Glitchman Online, que descobriu que o glitch está de volta. Então aproveite para estar duplicando inteiramente solo. Mas eu vou estar mostrando como modificar veículos modded, tá, galera? Passando estampas, passando rodas, enfim. Primeira coisa, a gente vai precisar ter um modo de mira diferente para a gente estar teleportando, é muito importante. Vamos deixar aqui, ó, opções de ocultar, personalizado todos os serviços para que as missõezinhas azuis apareçam completas aí no nosso mapa, tá bom? Galera, a gente vai necessitar de ter alguns requisitos para estar fazendo isso. Olha só. Vamos precisar ter um apartamento de luxo. O glitch não mudou absolutamente nada de um ano para... eu acho que mais de um ano que esse glitch não funcionava. É os apartamentos personalizados, é aqueles que a gente pode mudar o interior, o estilo, né? Cores, móveis, tudo nele. Para mim não tá aparecendo porque eu já tenho todos comprados, mas a gente precisa ter. E vamos necessitar também de ter a nossa agência, tá, galera? Prestem atenção, vai precisar de ter a agência. É a única coisa que mudou nesse glitch aqui. Então, vamos estar aqui no nosso bunker, vamos precisar do caminhão, e aqui dentro do caminhão eu já tenho o carro que eu quero modificar. Mas se você só quer duplicar, deixa isso e futuraço aqui dentro, tá, galera? É muito simples para estar fazendo isso. Vamos lá. Olha só, eu tenho este novo Comet Cabrio, né? Da nova DLC, que está com rodas que eu não quero, e eu vou colocar um interior mod nele também, ok? Então eu vou colocar este veículo aqui na traseira do caminhão. Não precisa ser muito perto ali da bolinha, tá, galera? Afastem um pouco aí. Olha só. Aqui tá legal. Vou sair do veículo. Vou deixar a porta aberta, como de costume. E agora a gente vai lá para o nosso apartamento, que são os Eclipse Tower, né? Que tem os apartamentos de luxo. Então eu vou clicar em uma missão que esteja próximo do meu apartamento para a gente estar fazendo o teleporte. Vamos procurar qualquer jogador que esteja jogando com mira diferente. Então vem aqui em jogando agora, eu vou procurar aleatoriamente qualquer jogador. Confirmo o primeiro, clico nele lá, cancelo o segundo
e vamos até o nosso apartamento personalizado. Chamamos de apartamentos de luxo, né? Galera, insano que voltou este método, insano, galera, trazido pelo Obzi Giraffe há muito tempo atrás. Olha só, é esses apartamentos, galera, suite, né, personalizado. Então, cliquem em um deles aí para estar entrando. Agora, prestem atenção, para você que nunca fez, pode ser que tenha alguma dificuldade, mas eu vou mostrar passo a passo. A gente vai necessitar de ter uma missão que esteja em andamento. Pode ser o serviço da fleca, tá, galera? Não vale o golpe final, tá bom? Olha só que quando eu aperto o menu de interação aqui dentro, não aparece para eu trocar o estilo. Então a gente vem até a porta, abre ela um pouco, abre o menu de interação e agora sim já aparece. Então, eu vou selecionar qualquer um aqui, a gente não vai gastar o dinheiro. Eu vou clicar, vai dar a tela preta. Olha só, confirmo, deu a tela preta, né? E aí, eu vou voltar para próximo do quadro de missões. Aqui, o que que a gente vai fazer? Vamos seguir o jogador que a gente está seguindo com mira diferente. Olha só, vamos lá. E no alerta, galera, ó... Neste alerta, no primeiro alerta, eu já vou colocar a setinha da direita e cancelar tudo de uma vez, muito rápido. Olha só, setinha da direita, bolinha, bolinha, bolinha. Para quem é do Xbox, é o B. Já não deu, porque demorou a tela. Veja que o minimapa ainda está ali. Então eu volto para a porta, toda vez que não der certo, volte para a porta e repita. Selecione o outro estilo, deu a tela preta. Voltamos para próximo do quadro. Vamos lá. Vou seguir o jogador. Neste alerta, a gente começa a colocar setinha da direita e bolinha, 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 bolinha e colocando setinha da direita, tá, galera? Tudo junto, ó. Setinha, bolinha, bolinha, setinha, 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 bolinha, bolinha, bolinha e cancela tudo. Tá bom, galera? Se der certo, a gente vai aparecer aqui. Olha só que não deu agora aquela tela preta, né? Então, não deu certo novamente. É simples. Voltamos aqui. Estou mostrando os erros que pode dar. Às vezes não é de primeira. Ok? Vamos lá. Mais uma vez, deixa o menuzinho aberto. Siga o parceiro com mira diferente. No alerta, já comece a colocar setinha da direita e bolinha, bolinha, bolinha. Agora, cancela e... BAM! Sem o minimapa, galera. Exatamente. Simples. É só cancelar colocando setinha para a direita. Olha só. A gente não consegue sair daqui de dentro de forma alguma, a não ser pelo teleporte, tá, galera? Então, abra o menu de interação, ou melhor... Abra o telefone, venha na internet, vamos usar sempre isso aqui, e apertem o option. Abra o mapa e vamos em uma missão lá na porta da nossa agência. Tem um mata-mata aqui, vou clicar para entrar, pode dar este erro? Pode, às vezes também pode não dar. Se der, confirmem, repita o processo, venha na internet, option. Voltem aqui na missão, em frente à nossa agência. Clica para entrar e siga novamente o jogador aí. Confirma o primeiro, cancela o segundo, já estou teleportado. Agora vamos entrar pela garagem, veja que não aparece a bolinha, mas pode entrar assim mesmo, é porque estamos bugados. Sem o minimapa, vamos até o veículo, tá, galera? Aqui no caso, se vocês estiverem duplicando um ICE, coloquem veículos grátis aqui dentro, tá, galera? No meu caso, eu estou fazendo, passando modificações, então aqui eu vou ter que ter o nosso Magic Slot.
o nosso famoso slot mágico. Se você não souber fazer, vou deixar aí também no primeiro comentário fixado, simples e fácil para estar fazendo o slot mágico, tá bom? Bom, aqui dentro eu tenho os carros que eu quero mandar a tunagem, tá galera? Então, o que, que a gente vai fazer agora, galera? Prestem atenção. Suba no slot mágico, coloque setinha da direita e faça qualquer modificação. Se você estiver duplicando um Ice Futuraço, faça uma modificação aqui no Elege RH8, por exemplo, tá bom? E aí é só sair da oficina. Saia da moto e vamos voltar para o bunker, da mesma forma que a gente está fazendo. Abra o telefone, venha na internet, apertem o Option ou Start, abra o mapa e vamos numa missão próxima do bunker. Se você não tiver, sugiro que crie uma corrida lá no criador, né? Próximo do seu bunker aí. Subiu para as nuvens, siga o parceiro aí com mira diferente, confirma o primeiro, cancela o segundo, já estamos aqui na porta do bunker. Entrando no bunker, se tudo ocorreu bem, o veículo vai estar aqui, galera. Coisa que não acontecia há muito tempo no GTA V Online. Olha só, veja a placa deste veículo, que é uma placa zerada. E assim que eu entrar, poderia ser o Ice, assim que você entra, vai pegar a placa do RH8. No meu caso, pegou a placa do meu slot mágico. Então, este veículo agora é o meu slot mágico. Tá, galera? Insano. Coloque setinha da direita, vai dar ali, ó, para substituir. É porque o veículo foi duplicado, galera. Exatamente. Então, se você quer duplicar um Ice, duplique com placas limpas, porque vale muito a pena. Agora, o que que a gente faz aqui, galera? Olha, vou sair lá para fora, obviamente, para estar mostrando, porque às vezes muita gente vai me perguntar por que que não fez assim, por que que não fez daquela forma, tá? Então eu vou mostrar tudo aqui completo, por que que eu tô vindo aqui para fora, mas não tem necessidade, bastava dali de dentro do caminhão mesmo fazer o teleporte, tá bom? Olha só, chegando aqui fora, eu vou ligar para o mecânico, porque agora precisamos do veículo, galera, que vai transferir a tunagem. Veja que ainda estamos bugados, sem o minimapa, então eu vou ligar para o mecânico. Só que aí que tá o problema, o mecânico não atende, galera, porque estamos bugados. Então não tem como chamar o veículo, no meu caso, para estar transferindo a tunagem. Para quem está fazendo a duplicação, então já acabou. Se você quiser repetir, faça o processo novamente. No meu caso, eu vou voltar lá para a agência, é onde está o veículo que eu quero que mande a tunagem, ou qualquer outra garagem que o veículo seu esteja. Mas eu sugiro aqui, porque a gente vai necessitar da agência, tá bom? Então eu entro na agência novamente. Ainda estou bugado. E agora eu vou pegar o veículo que eu quero mandar a tunagem. Olha só, eu tenho vários aqui e vou mostrar que este é o original. E agora, galera, eu vou pegar este esse Sabre Turbo todo mod com a roda que eu quero, interior branco, tá? Insano. O que, que a gente faz? Vamos acelerar lá para fora, obviamente, tá? Porque agora o esquema é diferente, então não pule o vídeo. Chegamos aqui fora, a gente vai entrar naquela missão próxima lá, tem que ser uma corrida, né? Próxima lá do nosso bunker. Olha só, agora galera, a gente vai entrar na missão. Coloque para jogar a missão, não vamos seguir ninguém. Ok? Por que isso, Caverna? Porque entrando na missão, apareceu a opção de escolher o veículo, ó. Basta sair do lobby, galera. Olha só. E o veículo já estará aqui. Agora sim, a gente desbugou.
Então, vamos ter que repetir o processo. Entro no bunker com o veículo que eu vou transferir a tunagem e vamos mandar o nosso slot mágico que está dentro do caminhão lá para a agência, pois precisamos dele lá. Então, setinha da direita, substituo e o nosso slot mágico já foi lá para dentro da agência, ok? Agora vou retirar esse sabre turbo e vamos colocar novamente atrás do caminhão. Galera, esse glitch é muito top, já funcionou, repito, há bastante tempo. Tinha tomado um hotfix aqui dentro do bunker e voltou a funcionar novamente. Deixo o sabre turbo aqui, abro o mapa e agora numa velocidade um pouco mais alterada para não estender mais ainda o vídeo, vamos voltar para o apartamento, tá galera? E vamos fazer novamente este processo. Se você quer repetir duplicando os veículos, tá galera? O Ice Futuraço tem que repetir, tá bom? Então, chegando no apartamento de luxo, vamos lá. Vamos repetir todo o processo. É longo? É, mas é um tutorial bem bacana. Aqui mesmo eu já vou abrir o menu de interação. Olha só que não dá certo, tá? Então eu cancelo. Temos que abrir a porta, tá galera? Olha só. Abra a porta, abra o menu, seleciona o estilo, clique no estilo, vem aqui, siga o parceiro. Na tela de alerta, setinha da direita e bolinha, rapidamente não deu, então eu volto, abro a porta, clico no estilo novamente, retorno para frente do quadro, sigo o parceiro novamente. Na tela de alerta, setinha da direita, bolinha e setinha da direita juntos. Olha só que agora aí, bam, bugou novamente. E daqui a gente volta lá para a agência. Galera, insano, muito top. Eu costumo dizer que até hoje um dos maiores gliteiros aí, né, foi o Obsi Giraffe. Infelizmente, ele encerrou as suas participações no GTA com glitz, porque ele quase perdeu seu canal de mais de 500 mil de inscritos, galera. Infelizmente, não podemos mais contar com as destrezas do saudoso Obsi Giraffe. Enfim, vamos lá, galera. Olha só, aqui está o meu original e aqui está o nosso slot mágico que a gente mandou para cá, ok? Vamos lá, vamos dar sequência, porque agora vamos entrar no slot mágico, colocar setinha da direita e vamos fazer qualquer modificação. Olha só a placa, 450 era a placa da minha moto do slot mágico que passou para este veículo, ok? Vamos fazer qualquer modificação neste veículo. Rodou a bolinha, vamos voltar para o bunker, da mesma forma, abrindo o telefone na internet e apertando o option, venha na missão, siga o parceiro com mira diferente, confirma o primeiro, cancela o segundo. Agora é onde tudo irá acontecer. É galera, chegou o momento da gente estar passando a tunagem para aquele veículo, exatamente. Então, chegando aqui, o nosso sabre continua aqui, obviamente. Veja a placa dele que está zerada. E assim que eu entrar no veículo, vai pegar a placa novamente do slot mágico. Olha só. E bam! Pegou, tá, galera? Olha só. Placa 450, o final. Então, este sabre turbo é o slot mágico. Agora, vamos lá, galera, é onde tudo acontece. Venho aqui em configurações, rede, deixo em cima de conectar-se à internet e volto para o jogo. Assim que eu colocar a setinha da direita e confirmar, começou a carregar a bolinha no canto inferior direito, desconecte a internet. É, galera, para quem é do Xbox,
vai suspender o aplicativo antes mesmo de aparecer dentro do caminhão. Olha lá, bolinha carregou no canto inferior direito, venho aqui, desconecte a internet e volte pro jogo. Vai dar o alerta, então confirmem o alerta. A gente será mandado para o modo história, galera, exatamente. 100% solo, sem precisar de oficina de tunagens, enfim, este é 100% legítimo solo. Chegando aqui, não se esqueça de ativar a internet novamente e faça uma sessão apenas de convite. Insano, aproveite, depois da atualização, né, dessa DLC, alguns glitches estão retornando, estou fazendo alguns testes também, provavelmente possa aparecer aí um novo Merge Kart to Car, pode, tudo é possível depois dessa nova DLC. Vamos aguardar cenas dos próximos capítulos. Olha só que já estou restaurando aqui na minha agência, vamos até a garagem, é onde se encontra o nosso slot mágico. Exatamente. Se tudo ocorreu bem, galera, o nosso veículo tem que estar completamente modificado, com rodas e interior daquele sabre turbo. Chegando aqui e... BAM! Tá aí, galera. Insanamente, pegou toda a tunagem do meu... sabre turbo, pegou as rodas spindles, que eu adoro, pegou o interior branco, puro white também, que eu acho magnífico, e neste novo Comet Cabrio ficou insanamente muito top, como eu costumo dizer sempre aqui, tá ok? Olha só, insano, galera, muito top, aproveite, é demorado, é glitch para quem gosta de fazer esse tipo de glitch, como eu, tá ok? Então divirta-se, porque vale muito a pena. Olha só, a placa está com a placa do slot mágico, eu vou colocar uma placa personalizada, e lembrando, se você quiser fazer as suas placas personalizadas como as minhas, colocar no seu inventário, eu faço um mínimo de 5 placas, tá galera? Entre em contato comigo aí pelo WhatsApp, que está na descrição do vídeo, tá ok? Olha só, vou colocar esta placa, tá? Já deixá-lo inteiramente pronto, porque temos que duplicar este veículo novamente para estar salvando. Para não se esquecer, este veículo ainda é o slot mágico. Se você fechar o jogo e retornar, estará perdida toda a tunagem. Por isso que tem que duplicar novamente ou passar para um amigo e depois o amigo te passa. Tutorialzinho top, insano, like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.